Oi, gente. Nunca sei se vocês estão chovendo. Então, não, não. Ah, tá escutando? Tá escutando? É a chuva. A chuva. Sim. A minha cara. A cara. A minha cara. Eita. Ó, vou botar aqui azul. Perfeito. Ó, fofo. Peraí. Deixa eu chegar nesse papel aqui depois. Deixa eu botar. Deixa eu pousar aqui, tá? Dá pra botar não? Dá não. Ai, eu tenho que ficar no final, ué. Não. Ai, minha gente. Esse aqui, gente. Peraí. Eu vou botar um negócio pra você apertar o cu. Mas tem que. Eu juro.